Depois de 2 anos, a festa de São Jorge em Quintino, zona norte do Rio, voltou a acontecer. Na Alvorada, imagens foram projetadas na Igreja Matriz. E os fogos emocionaram fiéis que estavam longe dessa festa por causa da pandemia. Carnaval e São Jorge são duas datas muito esperadas pelos cariocas. E este ano, o santo foi festejado no sábado de carnaval. Mas está tudo bem. Pois é, vem só no sábado de carnaval tanta gente que está aí, ó, porque São Jorge realmente ele puxa a gente, né, nos dá um exemplo de testemunho de bravura na nossa vida. As missas aconteceram o dia todo, sempre lotadas. Os fiéis agradeciam em frente à imagem de São Jorge, um dos santos mais famosos da história, venerado por diversas religiões, muitos nomes, a mesma fé. É São Jorge Ogum, né? Primeiramente Deus, né? Primeiramente Deus. Desde criança que eu venho aqui, entendeu? Eu moro aqui em Quintino mesmo, entendeu? E essa tem que ter fé hoje em dia, entendeu? Essas doenças que tá vindo, que veio por aí, entendeu? Hoje em dia, que muita gente morreu, essas pandemias, entendeu? Eu perdi até parentes também, entendeu? Os amigos, entendeu? Aí, hoje em dia, tem que agradecer a Deus e São Jorge pela nossa fé. Foi a chance da vendedora de rosas tentar a sorte. Levar uma rosinha, senhora. Vou levar para guardar de lembrança. Tá tentando, né? Oi? Tá tentando. Tô e vou conseguir, que Jorge vai me ajudar. Já me ajudou. Tenho muita fé. Dona Nilza, emocionada, voltou a andar 10 quilômetros para agradecer ao Santo Guerreiro. O meu São Jorge, tudo que eu peço, ele me atende. Eu faço uma caminhada de 10 quilômetros para vir aqui. 5 para cá e 5 para lá. Tá, tô com meu filho aqui, ele é personal trainer, ele me traz. E a senhora vem andando? Eu vim andando, na Vila Valqueira. Então eu vou e volto a pé. E São Jorge não falha com a senhora? Não falha. Rezar, pedir e agradecer sempre. Todo ano a gente está aí fazendo essa oração. E agradecendo, né? Agradecer mais do que pedir. Estamos com saúde. É um São Jorge diferente, né? É, depois de 2 anos de pandemia, a gente não podendo curtir a festa, como a gente sempre fez, todo ano com a tradição. Mas mesmo em casa, o espaçozinho que a gente tem, a gente está sempre orando aí, sempre agradecendo. Emoção, devoção e fé. O santo que vence demandas não abandona quem acredita. São Jorge vem no peito. Vem no peito, no coração e é o nosso protetor. Para o padre, o devoto de Jorge é confiante, guerreiro e vencedor. É como se o santo estivesse ali, ao lado, ajudando a vencer tantas batalhas. Por que as pessoas têm tanta intimidade com São Jorge? Porque é o seguinte, se você olhar a imagem de São Jorge, ele lutou contra o mal. O dragão que está aí é o mal, a violência que está aí, tudo. Então é um exemplo, é um incentivo para nós também não desanimarmos, mas lutar contra o mal, contra a violência, as doenças, tudo. Então a gente vai vencer o mal, né? Vamos, que dúvidas, temos que vencer.